Pensa Bahia, com Reinaldo Sampaio. Pensa Bahia com Reinaldo Sampaio, que vai falar para a gente sobre como pode impactar a Ferrovia Oeste-Leste e as negociações com o Porto, até pela indefinição dele. Tem me preocupado essa questão do complexo logístico Fiol Porto Sul. Ele tem como base justificadora e viabilizadora dos investimentos, no primeiro momento, o transporte e o escoamento da produção de minério de ferro, principalmente, produzido na Bahia e Minas Gerais, e de grãos produzidos no Cerrado e no Centro-Oeste brasileiro. No médio e longo prazo, a justificativa é a existência de uma logística que pode atrair e que atrairá futuros investimentos, principalmente na natureza industrial, interiorizando o processo industrial da Bahia. Acontece que a crise econômica mundial não dá sinais de reversão, ao contrário, parece agravar-se, haja vista a continuada estagnação da economia europeia e do Japão, a redução do crescimento dos países emergentes, não só o Brasil, mas também Rússia e Índia, e a China sendo o definidor deste declínio de crescimento pela redução da taxa de crescimento da economia chinesa, que os especialistas veem como uma tendência de longo prazo. E a economia americana, apesar de crescer 2%, 2,5% esse ano, não é suficiente para alterar esse cenário. Com isso, houve um realinhamento dos preços das commodities, o realinhamento para baixo, commodities agrícolas e minerais, levando inclusive o preço do minério de ferro para o menor nível desde 2008, com uma queda de 40% nos últimos 12 meses. Bom, os especialistas afirmam que no caso dos minerais metálicos, esta tendência retardará ou inviabilizará alguns investimentos previstos que ainda não entraram em operação. E aí inclui-se os projetos que estão na área de influência da ferrovia e do Porto Sul. Com relação aos grãos, as regiões Norte e Centro-Oeste, que respondem pela maior produção do Brasil, 55% da produção de grãos, hoje, para escoar a produção, ele transporta por cerca de 2 mil quilômetros por rodovia até Santos e Paranaguá. Depois de embarcado em navios, ela sobe pela costa brasileira com destino à Ásia e Europa. Isso é uma irracionalidade logística que tira, inclusive, muito da competitividade e da margem de rentabilidade dos exportadores. A implantação da Fiol Porto Sul seria uma alternativa importante para melhorar esta logística inadequada. Acontece que a região norte, que é a mais próxima dos mercados compradores, Ásia e Europa, contará em breve com a ferrovia Norte-Sul, que está em fase acelerada de implantação, integrando-a ao Centro-Oeste, e com a nova lei dos portos, já tem cerca de 10 novos terminais modernos autorizados ou em implantação em Rondônia, Amapá e Pará, que contarão com os benefícios do novo canal do Panamá, que permitirá a passagem de navios pós-Panamax. E com isso, a expectativa é que haverá, além da redução da distância que o canal do Panamá propicia em relação ao norte, à Europa e à Ásia, a expectativa é que caiam em 40% os custos atuais da logística no Brasil, desta logística de exportação de grãos. Com isso, a expectativa é que o Norte passe a embarcar, salte das 10 milhões de toneladas atuais para 30 milhões de toneladas. Bom, isto coloca em xeque as premissas da viabilidade da Fiol Porto Sul e que merece uma reavaliação ou uma reflexão, inclusive, uma busca de entendimento com os entes governamentais para saber se a mudança desse cenário, que é uma realidade objetiva, ainda mantém a viabilidade desse projeto ou se requer uma nova equação de viabilização. Até porque a ferrovia está em fase de implantação, em plena implantação, mas o porto está ainda num horizonte indefinido. Portanto, eu acho que isto merece uma reflexão, porque essa logística para a Bahia é de extrema relevância, mas me parece que os seus fundamentos de viabilidade estão colocados em xeque com esse cenário que eu relatei. Por hoje é só, até a próxima semana. Pensa Bahia, com Reinaldo Sampaio.